Como professora de inglês, eu não deveria te contar isso, mas você pode sobreviver nos Estados Unidos sabendo apenas 5 frases. O resto é um detalhe. Não dá para decorar tudo, mas com um kit de sobrevivência você se vira em 99% das situações. Olha só, para pedir ajuda. Excuse me, can you help me? Excuse me, can you help me? Para achar qualquer lugar. Where is the place? Where is the place? Para pedir qualquer coisa. Can I have, please? Can I have, please? Para saber o preço. How much is this? How much is this? Ou how much does it cost? How much does it cost? Não entendeu? Olha só essa frase. Sorry, I didn't catch that. Ou sorry, I didn't catch it. Sorry, I didn't catch it. Salva esse vídeo, que essas 5 frases vão salvar a sua viagem. Este é só o começo. Eu quero te transformar em um viajante global e confiante. Siga para aprender mais frases que você vai usar na sua viagem internacional. E vamos destravar o mundo juntos!